Bom dia, moçada! Olha aí quem chegou. Hoje, dia 23 de novembro, ela chegou, a chuva. Nessa madrugada começou aí a chuvinha vindo e essa chuva veio para molhar. Chuva lenta, uma chuva calma que veio para nos dar alegria à natureza amazonense, dar alegria aos peixes, para ver se enche os rios e torna o Amazonas riquíssimo como ele é, com a natureza e fauna e os animais aí, né, agradecido por essa chuva maravilhosa. E a gente está aqui, local de trabalho, local de serviço. Eu gostaria mesmo era de estar na beira de um rio, mostrando para vocês a alegria dos peixinhos pulando lá na beira do rio com a chuva dessa. Beleza? Temos aí um bom dia para cada um de vocês. Muito obrigado, meu Deus.